Paris to get away from your parents. And I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out. Out on a terrace, I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then we go down together. They'll say you could do anything, they'll say that I was clever. If we go down, then we go down together. We'll get away with everything that shows we are better. Staying in Paris to get away from your parents. You look so proud, standing there with a frown and a cigarette, posting pictures of yourself on the internet. Out on the terrace, we breathe in the air of this small town, on our own, cutting glass with the thrill of it, getting drunk on the past we were living in. E hoje esse vlog vai ser de Paris. Estamos celebrando o aniversário do Lee e a gente chegou aqui. Eu tô à espera da minha amiga Aveline, que a gente vai ficar na casa dela, ela é uma querida. E também a gente tem umas outras coisas planejadas. Temos outros amigos pra encontrar. Então é isso daí, vamos lá. Essa é minha querida amiga Aveline. A filhinha dela, Clarinha. Esse é o Theo! E esse é o Jerome. E eles estavam me mostrando esse prédio aqui, bem interessante. Conta pra nós, Aves. Você que vai aparecer e vai contar. Oi, então. Que é isso? BHV é como se fosse um shopping no Brasil. Tem 5 ou 6 andares, eu não tô lembrando direito. Cada andar é um departamento. Tem infantil, tem mulher, tem homem, tem coisas de cama, tem coisas só de casa, cozinha. E tem uma parte de pâtisserie também. Ai, que é a confeitaria francesa. Tem vários estandes de confeitaria francesa. E eu é lá que nós devemos ir. É lá não, que eu quero ir. A gente tem que fazer uma visitinha lá também. Ah, então tá, vamos lá. Mas a gente tá na frente também da prefeitura, que é de Paris. Aqui. Da primeira, a Mairie de Paris, que é do primeiro arrondissement. Olha que lindo que é. Que é super bonita também. Achei tão linda. E a corrida do Col Rhum hoje saiu daqui. Ah, diretamente foi. Foi. Esse foi o ponto de saída hoje da Col Rhum. Daqui que pariu. A Aves fez uma corrida hoje. Fiz que ela é corrida. Fitness. É assim que a gente se conheceu, não foi, Aves? Foi, lembra? Assim que a gente se conheceu. Foi através das corridas. Há 6 anos. 6 anos. 6 já, anos, né? Acho que foi 2011, 2012, né? Nossa, então. Amigas de internet. Tá vendo? Redes sociais. Estamos aqui com o Jerome. O Jerome é francês, mas fala português muito bem. Melhor que eu. E ele vai contar pra nós da prefeitura. Qual é a prefeitura? É, do BHV. O BHV é a prefeitura. É a prefeitura. Que data? Foi criado em 1357. Então, é. Antes do descobrimento do Brasil. Olha que lindo lá em cima. É a prefeitura principal de Paris, que depois é dividido com 20 subprefeituras. Com tipo vereador? Não, na verdade são os prefeitos. Então tem 25 prefeitos? Existe 25 prefeitos na França que são responsáveis por cada arrondissement, como se fossem os bairros. 20 bairros. Então, em cada bairro tem um subprefeito. Então o prefeito é que toma as decisões, mas a decisão principal de toda Paris, quem toma é a prefeitura, é a prefeita dessa Mairie. Porque é a Madame Hidalgo. Ah, é uma mulher. É uma mulher. Girl Power. É, a Girl Power. Inclusive, ela tá tentando fazer com que tire a circulação dos carros dentro de Paris. Ela já conseguiu. Então, exatamente. E agora tem mais a parte das bicicletas, que o sistema de bicicleta que funciona, que é o Vélib. Muito bem, com o passe Navigo, que é com a cartinha de transporte. E a bicicleta fica ali? E a bicicletinha tem vários pontos, ó. Inclusive tem um cara aqui que tá usando uma bicicletinha, você tá vendo? Uma bicicleta, gente. Essa bicicletinha que você valida o seu ticket de transporte com ela. Aí, ó, fica a dica. Ó, e você pode passear a cada 30 minutos, você tem que trocar. Você falou, né? É o Vélib. A cada 30 minutos você tem que chegar. E tem os trocados, né? Pontos.
Olha, ele pediu perna de rã. E vem assim, servida com uma salada e molho. Você come sim, com um pãozinho. Ele pediu escargot. Ah, me repetindo o café. E eu acho que ele tá no molho de pesto. Pedi esse coq de bun, que é um galo cozido ao molho de vinho branco com batatas e cenoura. E o Lee pediu, baby, what did you ask? Duck. Ele pediu pato mal passado. Rare. Oh, it's very rare. No, it's not very rare. Vem com molho. Ah, filé de pato. Não, não, que mostra para a cor. That's really good.